Boa tarde a todos. Gostaríamos de pedir a vossa atenção para iniciarmos a nossa sessão. Informamos que estamos live no YouTube. Caros colegas que também nos estão a assistir através do nosso canal do YouTube, cara senhora administradora, cara doutora Maria da Cruz Lima, sejam bem-vindos, obrigado pela vossa presença. E bem-vindos à nossa palestra sobre o tema Novo Coronavírus e Formas de Prevenção. Obrigado especial, um agradecimento especial à doutora Maria da Cruz Lima, que prontamente aceitou o nosso convite para estar aqui connosco e partilhar informações interessantes e dar informações sobre o novo coronavírus, um assunto atual que tem estado a causar uma preocupação crescente a nível global e, como fazemos parte desse mundo global, não podíamos ficar indiferentes a essa epidemia que tem afetado vários países do mundo e, felizmente, que ainda esperamos que não chegue a Cabo Verde. Por isso, decidimos realizar essa palestra com os colaboradores da Caixa para percebermos melhor o que é esse novo coronavírus e as formas de prevenção. Portanto, sem mais delongas, convidamos então a doutora Maria da Cruz Lima para a sua intervenção. Obrigada. Boa tarde a todos. Antes de mais, queria agradecer o convite para estar aqui, cumprimentar a senhora administradora e todos presentes, cumprimentar também a minha equipa, que está aí, o Dr. Lipo, que é responsável pelo Laboratório Nacional de Saúde, e o Dr. Júlio, que é o administrador executivo de MSC, e o Dr. Júlio, sobre esta condição. E a doutora Catarina, do Departamento de Comunicação, Cooperação e Desenvolvimento Institucional. Obrigada também pela introdução. Eu sou Maria de Regina, sou médica, especialista em saúde pública, em medicina de trabalho. Neste momento estou na presidência do Instituto Nacional de Saúde Pública de Cabo Verde. Para ter esta questão mundial, não é? O Instituto Nacional de Saúde Pública tem como missão coordenar as políticas de promoção da saúde, no quadro de amor, que se apoiar no produto disciplinar e também levando a prevenção das doenças, neste contexto de uma epidemia. A nossa missão resume-se a fazer a informação para a população, para a adoção de medidas para que não haja infecção, portanto, e a não introdução da infecção pelo SARS-CoV-2. Também temos outras atribuições no âmbito da vigilância, do laboratório, e outros mais, a avançança do público, etc. Mas neste contexto que estamos aqui hoje, é mais, portanto, para ver as medidas que agarrem a prevenção e com todos os que quiserem, disponíveis, esclarecer as melhores práticas para a prevenção da infecção pelo coronavírus, pelo novo coronavírus. Eu não gosto muito de estar parado sempre faço as minhas apresentações, nem sou professora, mas gosto de ser assim, fazer um trabalho interativo, que para mim é mais interessante. Por isso, vou começar por fazer algumas perguntas que podem até ser assim, muito básicas. Mas preciso saber se estamos todos no mesmo nível para podermos depois conversar, estar à vontade. Depois, no fim, também teremos os motivos para caso tenham que questionar alguma pergunta, vamos deixar o que acontece. Bom,
Eu faço sempre essa introdução porque nós, todo mundo aqui já ouviu falar em micro-organismos. Não? Sim. Micro-organismos são. São organismos. Micro, não é? O que é que são micro? Exatamente, porque nós conseguimos ver à vista, nós dizemos à vista desarmada, quer dizer que nós, assim, normalmente, não se consegue ver. Então tem que ser ao microscópio. Existem vários tipos de micro-organismos e os vírus são um dos tipos de micro-organismos. Mas não existe só um tipo de vírus, existe uma variedade de vírus, milhões de vírus, que se organizam em famílias. Né? Como nós também, nós famílias também. A sua classificação foi dada pelo ano, obviamente, em famílias. Temos a família de retrovírus, que incluiu o provável HIV. Neste caso é o coronavírus. Também é uma família. Uma família de vírus que identificamos já há muito tempo, não é só na agora. Já todo o mundo, ou pelo menos eu acredito que 80%, se calhar, das pessoas que estão aqui já tiveram uma infecção por coronavírus em algum momento. Porque existem em todo o mundo, existem e provoca doença também, não é como em humanos. Portanto, a infecção pelo coronavírus não é assim tão raro como se pensa. É bem que pode acontecer e acontece nas cidades caminhas, e com certeza cá vê o mundo inteiro. Portanto, provoca infecções respiratórias, de vez em quando a gente tem. Uma tossezita, uma febre, que eventualmente poderá ter sido uma infecção por coronavírus, só que não foi identificada, porque como existem também espécies, então nem sempre há essa possibilidade de estar identificado cada vírus. Aliás, todo mundo aqui já ouviu falar em viroses. Viroses são o quê? São doenças transmitidas por vírus, não é? Então, viroses já existem. Coronavírus também é muito difícil. É uma virose. Ok? O Covid-19 é uma virose. Portanto, são chamados de coronavírus porque, exatamente como são vistos ao microscópio, são muito, muito lindos, né? Parece uma coroa, por isso é que são coronavírus. Essa é que é a imagem ao microscópio muito grande. Esse tipo de vírus, normalmente são. De vez em quando sofrem umas mutações, de vez em quando são descobertos novos tipos. E como aconteceu em 2002, quando, não sei se ouviram falar do SARS, severo efeito respiratório de uma epidemia, também começou mais na China, também em alguns, em 2002. É um tipo de coronavírus que provocou SARS. Em 2012 apareceu também uma epidemia muito parecida também com a infecção respiratória, com todos os sintomas respiratórios, e foi identificado no MERS também, o tipo de coronavírus que afetou o coronavírus no médio oriente. E agora, em 2019, começou na China a ser observado que realmente um grupo de pessoas começaram a ter sintomas respiratórios e pneumonias com uma característica muito anormal, acompanhada de uma dificuldade respiratória. Então foram fazer a investigação, o que se passa. Então foi assim que a 7 de janeiro de 2020, há 2 meses qualquer coisa, foi identificado um novo coronavírus. Por isso que um novo coronavírus que já esse tipo de vírus tem uma capacidade de transmissão muito elevada e de modo que ainda no mês de janeiro, a Organização Mundial da Saúde declarou uma emergência de saúde pública de alcance internacional. Isso quer dizer que já estava a transmissão tão rápida e afetar muitos países, portanto, os países devem ter uma articulação no combate a essa infecção para que não faça mais mal, incluindo óbitos, não é? E assim. Foi identificado o novo coronavírus, que é 7 de fevereiro, com a designação de Covid-19. Até 9 de março de 2020, portanto, caros amores, né?
104 países e territórios já foram afetados, com um total de mais de 109 mil casos confirmados e 3.809 óbitos. Dois mapas, não estão bem atualizados as regiões afetadas, porque o último mapa que nós temos, a África já está mais afetada, cheguei bem no dia 5 de março, mas se comparar depois com o mapa de hoje, irão ver que realmente houve um aumento importante nos pontos vermelhos, que são onde estão a ver casos confirmados da doença. Nós depois podemos partilhar essa apresentação. Temos depois um link do site que poderão ver em tempo real como é que está a situação mundial da infecção de coronavírus, do Covid. Então, muito bem, previsão. Nós já vimos que o coronavírus é um vírus, não é? Que se transmite agora. Como é que se transmite esse vírus? Contacto, não é? Exatamente. Esse é um dos tipos de vírus que se transmite por via aérea. Por via aérea quer dizer que é através do ar. Se é através do ar, é muito contagioso, não é? Das doenças mais contagiosas do mundo. Como uma gripe. Por que é muito contagiosa? O que é mais contagioso? Ou das mais, digamos assim. Nós, para viver, temos que respirar, não é? Inspiro, expiro. Então, quando inspiramos, se qualquer partícula virar estar no ambiente, a gente inala o vírus que vai desenvolver depois, infelizmente, no organismo. Não é? Então, se é uma doença que provoca transmissão via aérea, afeta sobretudo também as vias respiratórias. Principais sintomas quais são? Febre, tosse e dificuldade em respirar. Mas podem provocar outros sintomas que não estão muito relatados, porque não são assim os mais frequentes, mas mais frequentes são esses aqui, que podem ter dor de cabeça, ou mal-estar de garganta, ou mal-estar de corpo. Ou como uma virose, né? Uma pessoa não se sente bem, tem muita disfunção, às vezes até uma diarreia de uma, ou um gástrico assim, muito mal à disposição, é uma virose, então é uma virose que provoca também esses sintomas. Estávamos a falar da transmissão, portanto. Os coronavírus, nós chamamos de zoonoses. Não sei se alguém aqui sabe o que é uma zoonose, vou falar da minha aqui. Zoonose. Se é zoonose, exatamente, porque eu disse no início que esses vírus existem nos animais e nos homens. Então, acontece muitas vezes que passam dos animais para os homens. Nesses casos são chamados zoonoses, não foi isso que aconteceu. Segundo a evidência, até agora, mas está sempre a descobrir, como sabem, é um vírus novo, só tem 2 meses de conhecimento, até agora que a ciência nos diz que se transmite. Que foi uma zoonose, portanto, que passou do animal para o homem. Depois o homem carrega-se agora de partilhar com os outros homens, pode estar infectado, ao tossir, ao espirrar, ou ao falar mesmo, as gotículas que saem de uma pessoa infectada contêm umas partículas virais, que depois, ao serem inaladas por outra pessoa, essa pessoa fica infectada. No entanto, há outras. A via de transmissão é sempre essa. Agora, o que é que acontece? Há outra maneira de transmissão, que é através do contacto com objetos ou superfícies contaminadas, ou contacto com a pessoa doente. Quem é que é capaz de explicar esse aspecto? Como é que uma superfície contaminada também transmite a doença? Para uma contradição. Afinal, se via aérea, afinal, a superfície também transmite. Exatamente, porque assim, quando se tosse aqui, vai ser a mão na boca, não é? Nós estamos a escrever, agarramos a caneta, depois certamente colocamos assim a mão. E outra pessoa também perguntar alguma questão, está assim com a mão, o que é que acontece? Essas gotículas que depois estão aqui, não é? Passam para a mão dessa pessoa, não quer dizer que transmite através da mão, não há mão, não ultrapassa a pele, mas.
sempre estamos assim com alguém neste momento, já dependemos das pessoas que estão assim com a mão na cama, na cabeça, ou nos três. É assim, com a lá, claro, então o hidrata se daqui a pouco. É verdade, olha, estava ali com a mão assim. Então, portanto, é por essa via. Então, essa informação é importante que as pessoas tenham, porque isso faz parte depois da prevenção, que é por isso que estão a dizer. Agora, depois ali também uma última frase, que o período de incubação vai de 2 a 14 dias. O que é o período de incubação? O período de incubação é o período que vai desde o momento em que a pessoa contacta com o vírus até o momento em que aparece o sintoma. Mas, durante esse tempo, se a pessoa tem um sintoma, pode transmitir a doença, a infecção, digamos. Nós vemos a infecção, porque nem sempre todas as pessoas têm a infecção têm logo a doença. Mas isso poderemos ver mais tarde, se quiser. Sendo uma doença que se transmite por via aérea, quem é que está em risco de apanhar a infecção? Todos, claro. Porquê? Todos respiram, todos são em risco, não é isso mesmo? A população de risco é precisamente a população mundial. Ninguém está imune a este vírus. Então isso é importante ter essa noção. Por isso é que todo mundo anda alerta e preocupado porque se transmite rapidamente e qualquer pessoa pode ter infectado. E ainda por cima não existe um tratamento específico, não é? Como sabem, as viroses, né? Às vezes as pessoas vão ao médico, o médico diz que tem uma virose e fica para você ter agora, é mesmo. Primeiro, para você tomar uma vitamina C. Então vou ao médico, o médico diz que tem uma virose e passa para você tomar uma vitamina C. Porque grande parte das doenças transmitidas por vírus não tem um tratamento chega, como a coisa que tem. Então é um tratamento específico. É inespecífico. O tratamento é o que a pessoa sente e vai tratando. Se está com febre, vai tratar com mal. Se aparece alguma coisa, alguma pneumonia, tem que tomar antibiótico. Mas essas condições dependem. Mas, normalmente, são doenças autolimitadas, ou seja, que não demoram muito tempo, sobretudo se uma pessoa que não são doenças crónicas, né? Tem o seu limite. Sobretudo se uma pessoa tem um estado imunitário bom, mas que podem dar complicações caso haja alguma fragilidade, quer seja por idade, 80 ou 90 anos, uma pessoa que não se alimenta bem, por exemplo, questões nutricionais, ou porque a pessoa tem alguma morbilidade, alguma outra doença, que tem o seu sistema imunitário mais fraco, também pode acontecer alguma complicação. Pronto, eu já estou no fim, se eu me essa pequena conversa, eu queria ter convosco, precisamente para ver se depois as questões podemos debater mais um bocadinho, e claro que teremos de falar um pouco na prevenção, e acho que a prevenção já sabem todos, não preciso dizer. Temos aqui muito tempo ainda para ter a forma de transmissão, e para evitar a doença, o que é que temos que fazer? Se é por via aérea, quem está infectado deve utilizar a máscara, não é quem não está infectado. Porquê que quem está infectado é que tem que usar a máscara? Porque ele é que está a transmitir a doença, não é? Quando tosse, se sai a cutícula, se tem uma máscara, não vai para longe, fica aqui, então já não contamina. Então, quem está infectado deve usar a máscara e com respeito. Luvas, para quê? Aqui a Nancy disse luvas. Será que é preciso luvas? Sim ou não? Sim, mas luvas para quê? Cuspiro, mas luva para colocar aqui ou para colocar? É que uma pessoa tem luva se tosse, põe para aqui a luva também, mas para aqui é a mesma coisa. Portanto, luvas não é necessário. Para os profissionais de saúde, sim, as luvas para uma pessoa que está no dia a dia, mesmo que esteja infectado, usa luvas, o risco é igual, porque a luva não impede. A transmissão não é via cutânea, a transmissão é via aérea. Eu posso ter luvas, mas se eu coloco a mão numa superfície que está contaminada, depois eu contamino. Agora, tem que ter etiqueta respiratória. É que é isso. É tossir sempre. Bom, exatamente. Vou poder porque a mão é sempre um maior risco. Vou utilizar o lenço descartável. Depois tem que ser eliminada. E depois, outra coisa importante que eu pensei que era a primeira coisa que vocês iam ter era lavar as mãos. Lavar as mãos várias vezes. Porque aí é que está.
está a diferença. Ou usar a voz já. Não sei porque temos aqui, será que muitas pessoas têm que estar no computador ou assim, têm que usar a voz já, até castei. E limpar também a superfície de trabalho com um pano e um produto com a base de água, para desinfetar também a superfície, com alguma medida de prevenção. E depois tem outro, evitar o contacto com pessoas doentes, claro, não é? Por isso é que os professores estão preparados para isso, fazer o isolamento das pessoas doentes e assim. Então, pronto, já terminei, para usar máscaras, evitar a concentração de pessoas também é uma medida de prevenção, porque tem alguns aviões ou pode estar com grandes aglomerados, claro que a obesidade afeta mais pessoas que estão ao lado. Pronto. Então, obrigada. Espero que tenham gostado desses minutinhos. Bom, não, não é? Já não é bom tentar falar de coisas tristes, mas o mais importante é estarmos informados. Eu conto com todos que estão aqui para, no dia a dia, para levar essa informação para outras pessoas. Porque o que nós estamos a detectar aqui é que às vezes as pessoas não estão bem informadas e começam a acreditar em postes que não têm muita lógica, mesmo assim acreditam. Sabem o que é? Como se transmite e como se prevenir, e claro que isto é uma medida de saúde pública. Saúde pública quer dizer que o coletivo, todos somos saúde pública, não é só o Ministério da Saúde. É fazer tudo para que o público ou o coletivo não tenha doenças. Então, quer dizer que as ações são individualizadas, mas o impacto é comum. Então, todos temos que pôr a mão. Todos temos que fazer do nosso lado para que realmente consigamos evitar essa perdança que venha cá a viver e se propagar no nosso país. Então, muito obrigada pela vossa atenção. Muito obrigada mais uma vez, Helena Magalhães. Muito obrigada mais uma vez por esta excelente apresentação. Agora abrimos para sessões de perguntas, esclarecimentos. Pensamos que já estamos bastante esclarecidos com essa questão, mas se tiverem mais dúvidas sobre este assunto, a doutora Maria da Luz está. Muito obrigada, doutora, pelos seus esclarecimentos. Foram muito lúcidos e sempre muito lúcidos. Eu tenho, penso eu, basicamente duas questões. A primeira, a doutora disse que o uso de máscaras é aconselhado, digamos assim, é indicado a pessoa que tem, está com o vírus. Não é? A pessoa que não tem esse vírus não é necessário, digamos assim, o uso da máscara. É aconselhado a pessoa que tem. Estar infectado. Certo? Eu pergunto se também em relação ao tossir no antebraço ou no braço, também se não seria também evitar a pessoa que está contaminada. Porque vejo que uma pessoa que não esteja contaminada a praticar esse tossir no antebraço, se também não seria também um método o mais indicado para a pessoa que já esteja contaminada. Sim, a pessoa que está contaminada. Se é indicado, mas a pessoa que está contaminada. Uma vez que uma pessoa não esteja contaminada, método, se também não seria mesmo o não uso da máscara de uma pessoa que não esteja contaminada. Depois, a minha segunda questão seria: a doutora disse que para tratamento de vírus não tem assim uma indicação de medicamentos ou de uso. Não existe tratamento específico. Conforme for os sintomas. Vão-se tratando. Eu pergunto para o caso do coronavírus, sempre o vírus também, uma virose, obviamente não tem tratamento específico, se a medicina já conseguiu ou consegue detectar os sintomas ou as causas, também vão sendo tratados especificamente para esses sintomas. Se é um caminho, se é uma via para termos digamos assim, a cura do coronavírus. Claro, já temos casos em que pessoas contaminadas foram
digamos assim, como é que se diz, curadas, não é? Mas também há casos, temos vários casos de óbito. Eu pergunto se para o coronavírus, não, tendo o vírus, não tem um tratamento específico, mas se é possível, ou a medicina consegue, ou está conseguida detectar os sintomas para o tratamento específico? Então, essas são as minhas duas questões. Tá. Obrigada pelos esclarecimentos. Eu queria só ouvir algumas informações, mas não havia aqui a ser dito, não sei se é verdade ou mentira, estamos aqui no fórum próprio para beber da informação correta. É verdade que tem que se beber muita água, mas tanto mais em goles de água, não é? Beber um copo. Também se isso tanto contribui para a prevenção. Queria saber se era verdade ou mentira, se é um mito. Obrigada. Sentido da temperatura, sendo uma virose, digamos, que provoca problemas respiratórios, pneumonia e tudo mais, acreditamos que está mais relacionado com ambientes frios. Se realmente em países mais quentes ou temperaturas mais quentes, o vírus tem menos tempo de vida. Por exemplo, nas superfícies, se é o vírus em metais, por exemplo, pode demorar mais tempo, se é realmente uma informação válida. Obrigada. Mais questões? Não, a doutora Maria vai responder. Tem mais? A segunda fila, eu vou chamar a fila. Terceira? Mas se não, se pode responder às questões. Boa tarde, questões muito difíceis. Depois eu pedi ao doutor Júlio, também é médico, dentro da sala complementar. O doutor Lídia, vou acertar se estamos aqui. Depois me chamo a saúde. Vocês podem depois ver. A questão do uso da máscara. Só pessoas. Eu entendi que. Porque é que só pessoas é que estão infectadas é que devem usar a máscara? Sim. Ah, método de sim, sim. Usar o antebraço é mais para reduzir o risco de. Sim, porque é mais difícil uma pessoa colocar, é mais fácil colocar a mão do que o antebraço. Portanto, não é, quer dizer que essa pessoa pode usar e deve usar, mas tendo em conta. Pode. Não é só quando tosse, quando tem espirro, há questão de espirro, quando vem a gente já espirrou, então a sair. Então é mais nessa questão de conter o vírus para não propagar. Mas as pessoas também que não estão, também devem usar essa metodologia, porque isso não é só por causa do coronavírus, há outra, vários outros que, inclusive a gripe, como é que se transmite a gripe? É da mesma maneira. Da mesma maneira, tanto que no início da epidemia, nós no Instituto ainda não tínhamos material informativo sobre o coronavírus e estávamos a fazer divulgação de prevenção contra a gripe, porque os mecanismos, o método de prevenção é exatamente uma diferença ou outra, porque pode aqui tem a questão dos exatamente, sobretudo nos países asiáticos, como é menos cruz, em outros aspectos, mas no geral é a mesma coisa. Esta é uma medida que deve ser, que deve uma postura, né? Que deve ser da própria pessoa, sobretudo quando tem alguma infecção respiratória, independentemente de ser por um novo coronavírus ou não. Tratamento, esse, eu disse há bocadinho também que essas doenças virais, a maioria são autolimitadas, curam por si, o organismo às vezes trata disso, não quer dizer que não tem que ter necessariamente um comprimido específico que é para. Quando uma pessoa tem uma angina ou tem um antibiótico, quando você percebe, depois aquilo passa e o antibiótico mata mesmo. O vírus já não é tão fácil assim. Existem, claro que tem vírus, há medicamentos que se utilizam para vírus. O HIV tem
tratamento, não é? É provocado por um vírus. A ciência estava a investigar sobre a questão do tratamento específico para o coronavírus. Inclusive, já em algum artigo ou outro se publica que alguns medicamentos para o HIV também podem ser úteis para o coronavírus, outros para a hepatite B, enfim. Mas ainda não há uma indicação, porque o número de estudos que já se fez não é suficiente para. Eu acredito que também estão, com certeza, que estão a investigar um tratamento específico. Até agora, não está. E não é, muitas vezes, nem sempre o tratamento específico que vai não quer dizer que não foi porque a pessoa não fez tratamento específico que piorou. Às vezes é o estado imunitário que dá essa complicação. Então, devemos mais é, como eu digo, apostar na prevenção. Não há medicamento, mais um motivo específico, mais um motivo. Beber água se contribui para a prevenção? Eu prefiro que me responda a essa pergunta. Acha que beber água previne ou não? Sim, mas pode ler, tem que fazer um julgamento. O que é que pensa? Quero saber a sua opinião. Se leu, mas não fez nenhum. E como é que se apanha o vírus? E tu? Não é? A pessoa está a inspirar, não é? Então, a pessoa ir pela boca. Se é pelo ar e através da inalação por via aérea, como é que a gente bebe água e fica prevenido? Não estou a entender também. Por isso que eu quero... Não, mas se nós... é porque não tem lógica nenhuma. Isso é uma... Sim, mas este aqui é um daqueles fake news, é daqueles fake news que mandaram para o meu grupo e eu fiquei irritadíssima. Não, nunca. Nem água, nem vinho, nem suco, nada. É utilizar a máscara quem está infectado, porque se transmite quando se inspira. Pode se inspirar pela boca, mas também se inspira pelo nariz. E isso vai, provavelmente, poderá morrer, porque vai para o estômago ou qualquer coisa, mas tem sempre essa possibilidade de passar pela via aérea, porque há um grupo aqui que é comum, tanto dá para a parte digestiva como a parte respiratória. Portanto, é fake news como vários outros que estão a circular, por isso é que a gente está a dizer, a maneira de transmissão é essa e não há outra. Não vem dizer que o vinho, porque vou ver 5 minutos que aquilo não. Não é? Tá bom? É isso. Depois há a temperatura também. A temperatura é assim. Quando a gente tosse, as gotículas estão no ar. É claro que se o tempo está seco e está mais calor, seca mais depressa, tem menos probabilidade depois o vírus tem menos tempo de vida. Mas não quer dizer que, como estão a dizer por aí, que os africanos não vão ter ou que não vão ter menos porque a África é mais quente. Não, porque aqui também, como se transmite, eu vou dar exemplo sempre com a gripe porque não há muita diferença, até porque o coronavírus também pode provocar gripe com, apesar de ser a maioria provocada por influenza. Aqui em Cabo Verde, há 2 anos e tal, houve um surto de gripe, que inclusive houve óbitos por causa da gripe. E a gripe mata N pessoas nos países quentes também. Então, a questão da temperatura pode reduzir a vida, mas não quer dizer que a pessoa que está no calor está protegida e outro não. Olha, quer estar um pouco protegido, porque o dia do ar se estressa, claro, quando está frio, fica mais tempo, está num ambiente que gosta. Mas não é uma questão que a gente está a pensar e a dizer sim, então vamos baixar a guarda, porque não. Nós temos um grupo de responsáveis sanitários da região africana, da OAS, e há tempos um deles me surgiu contra a precisão desse pacto e comentava. Ah, eles estão a lançar essa notícia, que é precisamente para a África baixar a guarda e o vírus passar para a África. Mas não, nós médicos africanos temos que lutar porque não é verdade. Portanto, a questão da temperatura não é 100%. Não é verdade. Não é verdade porque a África também tem doenças respiratórias e tem vírus respiratório.
Pode ser que haja alguma probabilidade, mas ele não vai por aí. Eu acho que o primeiro grupo de questões, não sei se. Se há mais. Obrigada pelas questões. Muito obrigada. Depois eu vou passar a palavra para o colega, depois eu vou seguir também o que quero dizer aos amigos. Boa tarde. Quero saber qual é a influência do vírus sobre a gravidez. E uma mulher que está suspeita de ter o vírus, se pode amamentar? Muito obrigada. Só para responder a todos de uma vez. Este vírus é um novo vírus, é um novo coronavírus. Está a ser investigado. Portanto, muitas das questões aqui, até eu posso dizer agora que seja verdade, que está a ser verdade, pode não ser amanhã. Tá bom? E então, mas também algumas das questões colocadas aqui, por exemplo, a questão da temperatura, precisa de mais estudos para ser confirmado. Mas, realmente, o vírus mantém a superfície sanitária, junto às superfícies, vai manter, enquanto as condições são ideais para isso. Portanto, a temperatura. São feitos sempre vários estudos, como também da população que está doente, como quem ocorre, as pessoas que melhoraram mais rapidamente ou que estão a ter alguma complicação, porque são estudos que estão a ser feitos, investigações que estão a ser feitas para realmente dar algumas respostas. Mas ainda não temos todas. E algumas que se há ainda não estão confirmadas também. Portanto, tudo é possível. Agora, porque é que apareceu esse tipo de coisas? Aparecer mesmo de oriente é bom, porque. Mas eu acredito que tem hábitos que normalmente aqui no Ocidente não temos mesmo. Aliás, né? Há países que até têm, né? Porque há muitos países aqui na nossa África, que se comem animais, não é? E os animais, como eu já disse, também têm vírus, não é? O que se sabe até agora é que terá sido iniciado de um animal, de um grupo de animais que estavam infectados e que passou para o homem. Por isso é que na altura e fecharam os mercados de venda de animais vivos e proibiram a comercialização de animais vivos. Poderá ser, será que lá tem alguns hábitos diferentes do nosso? Não sei, será que depois o outro médico que esteja aqui também pode complementar. Depois da transmissão da grávida. Os outros coronavírus não passam pelo aleitamento materno nem pela barreira placentária, né, que também está a desenvolver. Mas eu vou dizer mais uma vez, com este novo não se sabe. Né? Mas não quer dizer que uma pessoa que esteja grávida, esteja infectada, não deva amamentar. Deve amamentar porque a principal alimentação do bebê tem que ser sempre a amamentação. Em princípio, os outros coronavírus não se transmitem por via pelo aleitamento. Né? Acredita-se que sim, mas também é por uma fase que se está a trabalhar. Não há certezas, há probabilidade.
provavelmente não há transmissão para o bebê. Porque, até porque a transmissão que está oficialmente declarada é por via aérea, portanto nunca seria. O bebê pode ficar infectado pela posição da mãe, não por causa do leite. Então, enfim, não por causa do ato de estar a mamar. Não sei se está a entender. Obrigada. Tem mais questões? Bom, não havendo, pensamos que todos estamos esclarecidos. Muito obrigada mesmo mais uma vez. E para encerrar, gostaríamos de convidar a nossa administradora, a Dra. Tânia Santos. Não sei se quer fazer alguma intervenção. Que eu não respondi, porque é Covid-19. Ah. Bom, o Covid-19, primeiro 19, porque foi os primeiros casos foram identificados, foram notificados em 2019, por isso 19. O Covid-19, que tem a ver com o coronavírus também, a OMS resolveu dar um nome a essa infecção, primeiro porque já começaram a surgir algumas que disseram, não sei se é preconceito, porque já houve um vírus anterior, uma vez anterior que se chamou MERS por causa do Médio Oriente. Então não queriam que houvesse essa tendência de dizer que é o vírus da China, ou o vírus da... para precisamente combater essa... Não é que seja, mas já havia alguma discriminação. Então foi esse nome que a OMS achou bem como combinar o coronavírus, começou em 2019. A explicação que eu sei até agora é essa. Primeiro, mais que depois eu partilho.
Muito obrigada. Eu também queria agradecer à minha mais uma vez a taxa económica por assim ter sido muito boa e boa saída. Encontrei uma senhora assim toda bem composta, porque eu que eu tenho vitaminas, o que eu tenho que tomar? As vitaminas, o estado imunitário, tem, nós é que fazemos o nosso estado imunitário. Claro que os idosos são mais frágeis, porque às vezes não se alimentam bem, porque não apetece, é normal, tem um apetite, tem menos apetite de uma pessoa jovem, gasta menos energia e nem sempre fazem uma alimentação saudável, porque a alimentação saudável, para alimentar com carboidratos, com frutas, legumes, já tem vitaminas, tudo assim, ainda por cima, vitaminas naturais que são das frutas e que vêm aí. Mas já sempre vão fazer um suplemento, podem fazer um suplemento à base de multivitaminas também para reforçar, ou outros que também estão indicados para as defesas. Nós o que nós recomendamos aqui uma alimentação saudável e adequada, já traz o aporte suficiente para o organismo. É claro que se tem que ter em conta as especificidades, né? Porque muitas pessoas já têm hipertensão, também têm que cuidar, ou têm problemas hormonais, também não podem usar. Então, outras questões que devem se ter em conta. Eu nesse caso, recomendo que seja caso a caso, assim, o médico dizer, depois de fazer uma análise completa, dar uma indicação sobre o que deve fazer uma pessoa já que tenha mais idade. Mas é claro que é sempre uma alimentação saudável que é o que é mais eficaz. Acho que é uma questão. Saber se já estamos aptos para fazer análise clínica mesmo, porque está certo com o vírus, não é? Aqui em Cabo Verde. Mais uma vez, queria saber em caso de tivermos alguma de vista, mas pronto, suspeita, e como é que devemos proceder, aonde ligar, se já existe a rede para acompanhar a pessoa quando suspeita. Obrigada. Mais questões? As pessoas começaram a ficar mais inspiradas? Calhar já é muito. Não? Bom, relativamente quanto à capacidade de diagnóstico. A capacidade de diagnóstico está incluída na capacidade de resposta. Nós, quando dizemos resposta, dizemos desde a questão do isolamento, dos medicamentos, dos equipamentos de proteção individual, até à confirmação ou não do laboratório. A pergunta sobre a questão do laboratório. Porquê o laboratório? Porque a identificação se faz no laboratório. Os laboratórios que fazem esse exame são normalmente laboratórios de virologia que têm que ter um equipamento que nós chamamos de PCR real-time. Como é que estamos em Cabo Verde? Cabo Verde tem um laboratório de virologia, Cabo Verde tem um equipamento real-time. O que é que precisa? Precisa é o ingrediente. Vamos supor, eu vou dar um exemplo. Para identificar qualquer micro-organismo, é como quando se está a fazer um bolo.
Se a pessoa está a fazer um bolo de iogurte, tem que colocá-lo no bolo. Se é de laranja, laranja. Então, aqui, quando estamos a identificar o micro-organismo, temos é que colocar os ingredientes do outro organismo. Então, este sendo um vírus novo, ainda não existe no mercado nacional, nem no mercado internacional perto, nem aqui em Portugal. Estava a falar aqui há bocadinho, tomara que existissem os reagentes, hoje estamos a precisar aqui pertinho de convôos diários, que cá estavam com certeza. Então, realmente, o que falta neste momento é vir depois os reagentes para podermos fazer já a disponibilidade orçamental, porque o governo disponibilizou um montante precisamente também para reforçar essa capacidade. E já há feita a aquisição, portanto, agora é o processo de até as empresas mandarem, toda a parte logística também que estamos a preparar para isso. Mas acredito que brevemente conseguiremos estar nessa fase. Mas enquanto isso, não quer dizer que uma pessoa, um caso suspeito, fica sem saber. Essa sabe-se sempre que é um resultado diagnóstico, porque o Cabo Verde tem parceiros, mesmo o Instituto Nacional de Saúde Pública pertence a uma rede dos Institutos Nacionais de Saúde Pública, da CPLP, em que nós nos apoiamos mutuamente. Eles apoiam o Instituto daqui quando precisa, o Instituto aqui também apoia quando precisa. Então, nessa rede, há essa possibilidade da resposta. E nós temos tido uma resposta muito célebre de um instituto portanto, que está em Portugal, mas também podemos ter aqui na nossa região africana, um Instituto Pasteur-Bacard, também que está perto, que nos, em menos de 24 horas pode nos facultar o resultado do exame. Nós, o primeiro teste que fizemos, portanto, foi um caso suspeito, foi tentado de manhã, se não foi um caso suspeito, quer dizer, uma pessoa que apareceu de manhã, então, vai ser essa pessoa. A amostra chegou, foi feita a colheita, seguiu no voo da noite para Lisboa, de manhã o laboratório lá já foi buscar o exame no aeroporto, a amostra, e no período da tarde nós já tínhamos o resultado, né? Por telefone, depois mandamos lá oficialmente, mas já, então essa articulação não é muito também eficiente. Então, mesmo não tendo capacidade nacional, temos possibilidade de dar essa resposta. E acho que isso é que é mais importante, claro que estamos ansiosos para podermos dar a nossa resposta aqui mesmo. E será breve, porque as coisas mais complicadas, que é ter o laboratório, ter o equipamento, já existem cá. Tá bom? Depois, o que fazer em caso suspeito? O que é que acha que eu faço? Uma pessoa está com uma suspeita, vai para o hospital ou vai para o centro de saúde? Ah, pô, nem uma coisa nem outra, não. Faz o quê? Telefone para o 811-12. Por acaso tínhamos na apresentação, mas esta apresentação não é a última versão já que a gente. Esta aqui era com outro objetivo, mas pronto, acabamos por utilizar. Temos outra apresentação que é precisamente para a questão da prevenção. É caso suspeito, uma pessoa que tenha contactado outra que ouviu que está confirmado, telefone para o 811-12. Não deve ir para o hospital. Não é? Ou vai? Não deve, nem para o centro de saúde, porque o facto de estar a fazer ficha já está a passar para a pessoa que está a atender, vai passar a desespero, está lá muita gente, portanto não, nós queremos é conter, não é? Já ouviram falar que estamos na fase de alerta, é contenção, é conter, está, fica, pode estar, telefona, o serviço de saúde é que vai buscar e leva para o isolamento para ser testado. Está bom então? 811-12? Já sei. Obrigada. Agora sim, desculpe mais uma vez. Então, só nos resta agradecer à doutora Margarida Luz e pela sua equipa do Instituto Nacional de Saúde, pela disponibilidade que prontamente responder à e por isso agradecemos toda essa sessão de esclarecimentos que vai nos permitir também nós de atender aos nossos informações que aqui ouvimos. E uma vez mais, graças também a todos que assim participaram, porque o cuidado de cada um de nós pode fazer com que a doença fique contida ou se prepare. Então, já temos as transmissões.
mas por vossa culpa ou por nossa responsabilidade, por isso a oportunidade temos connosco, tem grande impacto também no Rio. Então, uma vez mais, obrigada a todos, obrigada a todos os que participam, e são sempre bem-vindos. Não seja só o corona que nos trouxe para cá, mas efetivamente assim, nós já está na internet essa mensagem com o número da presidência de urgência, já está na